Qual que é o maior erro do homem num relacionamento? Nossa, eu vou ser bem polêmico agora aqui, viu, Barba? O maior erro do homem, cara, eu acho que. Mano, na minha visão é o seguinte, acho que. Mano, sendo bem sincero, na minha visão, assim, o maior erro do homem no relacionamento é mentir, velho. Fazer uma merda, esconder, esse tipo de coisa, entendeu? E é bizarro assim, cara. Pode ser que tenham outros também, tá? Ah, traição, não sei, cara. Tipo assim, pode ser que tenham outros, mas eu acho que. Exato, eu. Que acaba sendo mentira, entendeu? Então assim, na minha visão, assim, ó. Por experiência própria, cara, é mais fácil a mulher continuar mantendo respeito por você se você fizer alguma merda. Seja ela qual for, e você for verdadeiro com ela, você fala assim, cara, eu fiz essa merda, tá? Não vou esconder, aconteceu tal coisa, aconteceu isso. Meu, tá aqui. O jogo é esse. Você quer, você não é obrigado a ficar comigo. Você fica se quiser, tô sendo sincera contigo. Aconteceu essa parada. Ponto, mas não minta, cara. Não minta, velho. Não minta pra ninguém, na verdade, mas principalmente com mulher, velho. Os caras têm aquela coisa assim de encobrir e dar aquela desculpa. Não, mas é porque. Sei lá, mano, você traiu. Fala, cara, sei lá, queria comer outra buceta. Eu sei que é foda de falar isso aí, cara, mas assim, esse é um problema. Então, assim, ó, qual que eu vi uma frase interessante, cara, assim, ó. O problema dos homens é falar a verdade e o problema das mulheres é lidar com a verdade. Isso para mim faz muito sentido. Essa frase faz muito sentido, entendeu? Porque a mulher, ela chega pra você assim, cara, fala a verdade pra mim. Aí você fala. E ela não sabe lidar, entendeu? Então, assim, isso é real, né? Você conta a verdade, ah, mas você me traiu, que bosta. É, mas eu prefiro ser sincero porque, cara, a traição já aconteceu. Você tá ouvindo a minha boca, por exemplo, entendeu? Se for uma traição. Mas e se for o contrário, se a mulher fizer essa parada? Tem que ser sincero do mesmo jeito, velho. E é aquilo que eu falo, não é obrigado a ficar, tá Exato. ligado? Então assim, Cada um cara, faz o que aconteceu. quer. Eu não vou ficar tipo assim, suposição, tá? Imagina que, sei lá, eu traí a minha esposa, entendeu? Aconteceu, eu traí. O que que eu acho errado? Primeiro, eu menti. Segundo, tentar convencer ela a ficar. Não, mano, fala, mano. Pisei na bola, caguei no pau. Você pode ir embora a hora que você quiser. A gente termina, divorcia. Vou. Que eu falo pros caras: fez merda, assume BO, entendeu? Você fez merda, mano. A mina vai separar de você. Talvez arranque teu corpo inteiro na justiça, entendeu? Faz parte.